É o que, Arthur? Como é a sua história aí? É o que eu quero. E tu tem prova disso? Tu tem prova disso aí? Tu pode ficar falando assim, não. Tem prova? Quero. Hein? Você tem prova disso que tu tá falando? Hein? Hein, menino Harry? Faz tu. Faz tu. Vai. Quer fazer? Agora. Fazer.